E tem 10 processos, 48.500, 38.34, 2013, 95. Tratamento excepcional, divulgação da receita de venda dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado por disponibilidade. Diretor relator, doutor André Peptoni. O Conselho Nacional de Política Energética, o CNPE, por meio da resolução CNPE 3 de 2013, estabeleceu diretrizes e prazo para a internalização dos mecanismos de aversão ao risco nos programas computacionais para estudo energético e formação de preço. Definiu ainda critérios a serem adotados transitoriamente a partir de março de 2013 para a alocação dos custos dos despachos das usinas por decisão do Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico, CMSE. Teve essa decisão, então, e diante disso, pelas cartas 808, 848 e 856, a CCE submeteu à avaliação da ANEEL as premissas de cálculo para a operacionalização dessa resolução. Encaminhou também a proposta de regra de comercialização de energia, que vamos chamar de regras, contemplando essas premissas. Aí, senhores diretores, em 2 de abril de 2013, na 11ª reunião pública ordinária, essa diretoria deliberou pela abertura da audiência pública número 30, que resultou na publicação da resolução normativa 551 de maio de 2013, que aprovou alterações nas regras do mercado para atender ao disposto na resolução CNPE número 3 de 2013. Após isso, liminares com teores diversos, proferidas nos autos de ações judiciais que discutem as regras constantes da resolução CNPE número 13, na realidade, elas impediram o processamento da contabilização e da liquidação financeira no mercado de curto prazo relativa às operações de abril de 2013. E a CCE, pela carta 1585, de 26 de junho, apresentou, até que o processo de contabilização se normalize, um tratamento excepcional para operacionalizar as apurações de dois itens. Primeiro, da receita de venda do CCAR por disponibilidade, e segundo, da energia de reserva, de modo a permitir a realização dos pagamentos bilaterais. Então, não deixar o mercado suspenso. E aí, nesse sentido, diante da proposta da CCE, a Superintendência de Mercado, a SEM, ela produziu a nota técnica 93, onde realizou a análise da proposta e recomendou a adoção de procedimento específico para o faturamento dos CCARs e dos encargos de energia de reserva, até que ocorra a normalização do fluxo de contabilização e do fluxo de liquidação no âmbito da CCE. É o relatório. Procuradoria. Aqui a matéria também é eminentemente técnica, conteúdo jurídico essencialmente respeito à competência da ANEEL do artigo 3º, inciso 19. Mas a Procuradoria também examinou o conteúdo da nota técnica 93/2013 da SEM e entende que a proposta de encaminhamento colocada ali atende aos requisitos legais e está em condições de ser deliberada pela diretoria. E que, senhores diretores, antes de me adentrar à leitura do voto, só vou registrar que no final da semana passada houve a reforma de alguma dessas decisões liminares já proferidas, o que permitiu à CCE estabelecer um novo calendário de liquidação no curto prazo, estando prevista a realização dessa liquidação agora para o dia 11 e 12 próximos. E considerando haver a possibilidade da Câmara efetuar a liquidação, entretanto, tal operação ainda se dará em caráter provisório e os critérios para que a CCE operacionalize esse processo eles serão objetos da deliberação do colegiado ainda nessa reunião, que está no item 13, sob relatoria do doutor Edivaldo. Então, desse modo, ainda remanesce a necessidade de ser estabelecido um tratamento excepcional nos termos da nota técnica 93 da SEM. Então, passo a leitura aqui do voto, que é a resolução CNPE número 3, operacionalizada pela resolução normativa da ANEEL número 551, alterou a forma de rateio entre os agentes dos custos decorrentes do despacho fora da ordem de mérito de preço. As liminares proferidas nas ações judiciais que discutem as regras constantes da resolução CNPE resultaram na suspensão do processamento da contabilização e da liquidação financeira no mercado de curto prazo em abril de 2013, impactando, entre outros, as apurações
da receita de venda dos CCARs por disponibilidade de maio, tendo em vista que para fazer o cálculo ele dependia de informações, para se apurar essa receita, havia necessidade de informações da contabilização do mês anterior, que estava suspensa, de abril, e da energia de reserva de junho, porque para o rateio do encargo de energia de reserva, considera o consumo dos usuários de energia de reserva nos últimos 12 meses contabilizado e liquidado. Então também precisava do dado de abril. E na carta encaminhada, a CCE solicitou a anuência da ANEEL para comunicar aos agentes que eles poderão utilizar provisoriamente os dados da receita de venda preliminar do mês de maio para realizar o faturamento da terceira parcela dos CCARs. Destaca-se que essa solução já foi empregada pela ANEEL por meio do despacho 882 de 26 de março de 2013, que foi aquele que tratou do desfazimento da sazonalização de garantia física realizada pelos agentes de geração na CCE em 2013, que resultou na suspensão da liquidação financeira nos meses de fevereiro e março de 2013. Então, o que está se dizendo é que use os dados provisórios e, quando de fato tiver a decisão final, que se promova os ajustes e não fique o mercado paralisado. Então, considerando se tratar de uma proposta análoga ao que já praticamos, entende-se que é adequada o encaminhamento à CCE de utilização de dados preliminares para o faturamento da terceira parcela do CCAR para o mês de 2013. Ademais, senhores diretores, considerando-se que os cálculos das parcelas variáveis preliminares dependem de dados do mês anterior, conforme consta do módulo reajuste da receita de venda das regras, julga-se pertinente também utilizar os dados provisórios relativos à contabilização de abril de 2013, até que a contabilização no mercado de curto prazo se normalize. Ressalta-se, contudo, que após sua regularização, a CCE deve ajustar as eventuais diferenças entre receita de venda final e aquela que foi estimada, baseada em dados provisórios. No que se refere ao cálculo do encargo de energia de reserva, observa-se que a linha de comando 54 do módulo Contratação de Energia de Reserva, cálculo do encargo de energia de reserva, utiliza o conjunto de meses comprometidos nos 12 meses anteriores ao mês de apuração, contabilizados e certificados. Dessa maneira, a CCE sugeriu o emprego dos dados de consumo de contabilização de abril de 2013 no processo de energia de reserva de junho de 2013, a despeito desses não terem sido liquidados, porém já contabilizados, como prevêem as regras. A Câmara destacou ainda ter notado que, na apuração de junho de 2013, o saldo da conta de energia de reserva, a CONES, será suficiente para cobrir o pagamento correspondente às obrigações de energia de reserva, sendo assim não haverá valores a recolher de energia de reserva, ou seja, os dados da contabilização de abril de 2013 não causariam impacto nessa apuração, porque não vai ter que recolher energia de reserva. E, ademais, a CCE observou que as regras estabelecem que os efeitos da negociação da cessão de energia de reserva do último mês contabilizado e liquidado devem ser considerados para dedução da receita fixa de venda do agente cedente, ou seja, o efeito financeiro da energia cedida no mercado de curto prazo de abril de 2013 deve ser revertido para a CONER em junho de 2013. Na avaliação feita, dado que o agente cedente não teve o benefício financeiro da exposição positiva no curto prazo, a reversão do efeito financeiro para a CONER deveria ocorrer somente quando os valores fossem efetivamente reconhecidos. Essa é a proposta da CCE. E, nesse sentido, a CCE propôs que a dedução da receita fixa de venda dos agentes cedentes fosse realizada somente após a efetiva liquidação financeira de abril de 2013, e não agora no rito excepcional. Assim, senhores diretores, não viu óbice para a utilização do mês de abril de 2013, a despeito de não estarem liquidados no cálculo da energia de reserva. Contudo, acerca da proposta de redução da receita fixa dos agentes cedentes, entende-se que o pleito não deve ser acatado, visto que a execução preliminar deve emular o processo definitivo, e aqui tanto nos seus bônus como nos seus ônus. Assim, considerando a manifestação favorável da SEM, mediante a nota técnica número 93, propõe-se acolher a proposta da CCE, somente com essa ressalva, até a normalização do fluxo de contabilização e liquidação no âmbito da Câmara, para a utilização dos dados preliminares a fim de realizar o faturamento da terceira parcela do CCAR, por disponibilidade, e também o cálculo dos encargos de energia de reserva. E quanto à proposta de não efetuar a dedução da receita de venda dos montantes de energia de reserva cedidos até que se realize efetivamente a liquidação, acompanho a nota técnica assim no sentido de não acatá-lo.
a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.0038.34.2013-95, voto por determinar a CCE que, até a normalização do fluxo de contabilização e liquidação, oriente os agentes de mercado a realizar o faturamento da terceira parcela do CCARs com base nos dados de receita de venda preliminar, utilizando os dados provisórios relativos à contabilização de abril de 2013 até a normalização do fluxo de contabilizações e liquidações, que apure as eventuais diferenças entre a terceira parcela e a receita de venda final apurada para posterior compensação entre as partes e também que efetue o cálculo do encargo de energia de reserva para o mês de maio e seguintes, considerando o mês de abril de 2013, ao voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por determinar a CCE, que até o momento do fluxo de contabilização e liquidação, até a normalização, oriente os agentes de mercado a realizar o faturamento da terceira parcela dos CCARs com base nos dados de receita de venda preliminar utilizado nos dados provisórios relativo à contabilização de abril de 2013 até a normalização do fluxo de contabilização e liquidação. Também que apure eventuais diferenças entre a terceira parcela e a receita de venda final apurada para posterior compensação entre as partes e efetue o cálculo do encargo de energia de reserva para o mês de maio e seguintes, considerando o mês de abril de 2013.